quem tá começando o vídeo agora é eu. O meu telefone de novo, velho? Lógico. Pô, pode deixar o telefone na mesa mais não, Gustavinho, rouba, filho. Juntamente o Zói. Dando um rolezinho. Ah. E aí, o que que tá acontecendo? Ele dizendo aí que o patinete foi pro pau sozinho. Quem tá chegando agora, se inscreve no canal, deixa seu like. Estamos aqui com um indivíduo aqui que... Achamos perdido aí. Pegamos uma andarina ali na pista. E agora é uma andarina, as meninas é andarina. Puta e ele aqui. Veio pra escutar, eu vou botar na sua orelha. Vamos ver se é automático. Se ela faz popó sozinha. Ela vai fazer esse teste mesmo ou não? Ela vai botar ela agora. Você andar de ela... carro automático, filho. Olha ela aí passando. Ela vai fazer o teste, ela é automático ou não, meu velho? Se você andar de carro automático. Aguarde os próximos capítulos. Se liga. Olha isso, velho. E o sacana tá comendo lá. Falei pra ele não comer, que eu tinha acabado de limpar o carro. Certeza. E tá longe, olha o barulho. É gostosinho ou não é, Zé? Receba. Filho da mãe, volta aqui, só. Quero a minha pizza. Tô cheio do fome. Volta com a minha pizza, cara. Vagabundo. O jeito que ela vem é diferente, viu, macho? Tem boca não. Olha lá, o Xenon pocando, viado. Era aquela cena lá que eu vi, ó. Quando eu tinha uns 13 anos, ver o correria chegar lá no patão. Se falando, hein? Olha lá, só. Que é aquilo lá, macho? Gostosinho, viado. Olha lá, só. Olha lá o jeito que ela vem. Gostosinho. Hã? Olha o baú doido. É de ver o fundo, né, viado? Olha, dá de ver o fundo do baú, viado. Olha. Tá tombando na frente. Olha esse carro, viado. Eita, que... Volta aqui, fi. Tá bom. Devolve meu carro, viado.
Oi, esse cara é que nem menino pequeno, velho. Só ele que quer usar o brinquedo, devolve. Agora vai comer, né, Zói? Comer uma pizza, né, macho? O quê? Você comeu tudo, né? Você comeu tudo? Mentira, Bocão. Ah, não. Ele comeu duas, macho. Bota o pé. Vambora, Gustavinho, vai, vambora. Vamos deixar ele aí. Ah, não, bonito. Vamos tomar a coca aí e tal primeiro. Eu pensei sim, o cara tá fazendo academia, eu acho que nem vai comer uma pizza. Comeu duas. Mas tem que encher as massas, né, velho? E agora, o que nós faz? Agora nós vai 6:30 aquela lá e nós vai tomar a coca. Pra continuar o vídeo. Beleza, amigo. Falou, cara. Ainda falei, tá? Volta aqui com as minhas pizzas. Hã? Vamos abandonar esse cara aqui, nós comprou uma pizza pra nós comer. O homem comeu dois pedaços, deixou nós sem. É, ué. Sou parceiro aí. Então, né? Como é que pulou? Como é que você tá, pô? Não, Sol, tem que tirar para o ímpar aí, ó. Ah, vai tomar no seu vai bom, que eu vou filmar, eu quero ver quem vai ganhar. Não. Vai, Sol. Não, aqui nós é. Ah, não, não, eu quero ver. Não, Sol, é para o ímpar, viado. Não. Você fica com o com maior. Pau no cu é pau no cu, parceiro é parceiro. Ah. Tá gostosa, não. Oh! Oh! Ah, não, Bocão! Faz isso não, viado! Toma aqui esse pedaço! Ah, não, viado! Aí eu tô maluco! Viu como é que é, né? Um pedaço? Vem comer o pedaço do pedaço mesmo! Vê lá meu brinquedinho. Tô vendo, eu vi você passar ali. Tá nem rodando, não. Olha lá, ó. Olha o teto do baú, como é que vem. Você gosta? Vem bonito ou não vem, Zói? Vem. Olha o primo aí, ó. Você gosta? Eu gosto, velho. Eu acho bom. Olha o teto do baú, Zói. Ó, parei até de filmar. Olha o Hot Wheels. É que é isso, Zói? Você me pede, mano. Tá me parece de brinquedo, né, primo? É. Agora é a hora. Agora é a hora que você quer ver se vai fazer popó sozinho. Opa, mano. Vai dar o show. Anda logo, entra aí dentro. Eu não perco essa gravação. Oh my god! Primeira volta, hein? Bota na minha orelha aqui, seu corno. Tá nem viajando, não. Isso aí é só pra fazer vídeo. Essa aí agora é. É puxar umas carguinhas ali só. Falou, Boca. Ô, oh, falou então, primo. O papo vai sair, viu? Estrupa ele! Tem que estrupar, que você não vai não! Aí, ó! Gatona! Pare e começa de novo! De primeira, arrastou a quarta.
Opa! Opa! Pulou o cano de novo! Eu já sei o que é, galera. É o seguinte. O cara senta ali, a hora que ele senta, ele começa a tremer. Entendeu? E tem que botar sem medo. O cara começa a tremer ali, ele erra mesmo. Tá achando que é a carreta do pirulito o traveco do seu pai, né, Zói? Opa! Será que tá longe, ó? Lá vem o Zói de novo. Dando o máximo de zoom aqui, porque tá longe com boa. Eita! De um ângulo diferente. Professor, vem cá, você vai querer alguma aula ali, alguma coisa. Como é que é? Tá no parafuso, tá ficando assim, ó, em cima do acelerador. Você tá tremendo? É, deixa eu ver sua mão. Nossa, tá tremendo até o joelho? Bora, vem cá, macho. Eu vou ali só tomar a coca, viado. Você quebrou meu copo aí. Vou tocar até ali. Vai até ali que tá filmando, tá sendo gravado. Parece um show de stand-up. Buzina presa aí, hein? Coisando. Você tá coisando, Zói? Tá um cheirão de bosta dentro desse caminhão. Tá, meu. Só que o cara tá tão cagado. Ai, que viado, tava com cheiro, não era eu não. Não é eu não. Certeza que é isso. Me preparei antes, tá ligado? É massa, hein, viado? Você é doido. Coça na cabeça. Coça na gaia? Ô, desliguei que eu não tô chegando nada não, viado. Por que tá vindo o reflexo? Ah, vai ficar ruim pro vídeo, você tá gravando. Corta, corta aí, eu nem vi que você tava gravando. Vou cortar não. Que massa, hein, velho. Parece um brinquedo, trem, velho. O jeito que ela vem é diferente, né, Zói? Minha coisa, de ver o fundo do baú lá em cima, no seu teto. Ué,
aqui trabalha igual chofé moral, né, viado? Aham. Sei. Eu vi mesmo naquele dia que você mandou pra uma carreta. De 200 por hora. Antes, claro. Aqui a massa é, viado. Mas credo! Eu nem bati o dedo no botão, falei, tava simples. Tô te falando. Eu vi mesmo que você ia arrancar o tchau, que você tava de primeira, passava pra quarta. Eu achei que tava simples. Eu vou te falar um negócio, para aí. Aí os caras tá filmando. Ó, os meninos! Ó, oh, grita aí, fala que é o iniciante. Ó, é o iniciante! Que nós achamos que é eu que vou sair, oh, o cara tá filmando. Assim, ele falou assim, ó, oh, cadê a melodia, ué? Os caras do motoca falaram, cadê a melodia? Deixa eu te falar um negócio. Ah. Se você errar agora com o povo filmando lá de fora, eles acham que é eu. Viu? Ah, tá. É, vem cá, macho, vem cá. Fala vem que é o iniciante. É, tem que falar que é o iniciante. Pera aí, vamos filmar a galera. Mas vocês vão ver, até eu ir embora, quem vai ficar ninja é eu. Oi! Não é possível vir. Nem que se secar um tanque de combustível. Não, nem que eu vim aqui pra prender e não vou. Eu não vou chamar assim. Porra, mano. E é que estrupa. É iniciante. Pode crer, bota melodia no. E aí, galera? E aí, meus trota? Vamos lá. E aí, galerinha? Estamos treinando um menino aqui, ó. Já, já, eu tô mandando as melodias, bravo. Ah, vocês vão ver essa emoção aqui, viado. Dizer que tá errando porque tá tremendo. O pé tá tremendo, acelerador. Mas não, pera aí. Mas vai arrancar? Vai. Vai? Vai. Certeza? Certeza. Nem que vai ficar a noite toda? Aham. Uhum. Pois tá certo. Vai rodar. Qual foi a sua experiência desse vídeo? Ah, eu não aprendi a fazer o treino. Você ficou nervoso, cagou na roupa. Tá tudo certo. Galera, se vocês quiserem aprender o Chuck Norris aqui, aprender aqui, o Zói, vai ser no próximo vídeo. Porque no primeiro deu certo, não. Nesse mesmo canal, nesse mesmo link, mas vai ser no próximo vídeo, igual o programa do Chaves. Mas vai dar certo, vai dar certo. Alô, rapaziada. Melhor do que nós espera, tá? Então demorou, então. Então também tá gravando pro canal dele. Pra quem não conhece ele, vai lá no Zói. Ele lança. Ah, seu canal é Zói o quê? Antony Gigliotti. Antony Gigliotti, que nome difícil. Eu vou desafio pra ensinar ele até ele ir embora, hein? O bonecão vai ser difícil. Vai ser difícil. Mas tem que cumprir. Mas vai dar certo, vai dar certo. Mano, vai tá massa, mas é o que. Quem tá chegando agora, não é inscrito no canal, se inscreva agora, curte, compartilha com os seus amigos. Se vocês quiserem ver o dia a dia nosso aí, vai lá no nosso Instagram. Marcos 3 aqui, PH. Tamo junto, até o próximo vídeo.